Olha só o que a gente conseguiu. A gente foi até o acervo da Globo. Sim. E trouxemos peças facilmente identificáveis, né? Completamente. Esse shortinho aqui poderia estar completamente na Bebel. Olha só. Oncinha. Essas botas também, né? Sim, cores bem fortes. É bem Bebel. Foi uma personagem que eu vi uma vez que você disse que é antes e depois da Bebel, né? Totalmente. A sua carreira, né? Totalmente. Eu acho que tem o reconhecimento da crítica, mas o mais gostoso é quando o público comunga com o seu trabalho, vibra com o seu trabalho. E esse trabalho, Bebel, foi um divisor de águas. Ela começou meio vilã, né? Totalmente, não valia nada, pilantra total. É curioso porque o Gilberto Braga disse que de início não via você porque ele não achava que você era daquele jeito da Bebel. Ele disse que eu tinha um modo de ser, aliás... Aproveitando, pensando né, no Gilberto que se foi. Uhum. Eu sinto que a gente está estendendo, na verdade, uma homenagem a ele. Sim, né, que é o grande criador da Bebel. Mas ele dizia para mim, você tem um ar muito principesca. Ela se veste de uma maneira elegante, discreta. Não, não Aí eu falei para ele, mas eu sou atriz. Não é não? Eu sou atriz, eu posso. Qual o problema? Do que estamos falando? E foi demais, né? Foi. E tem vários acessórios. Esse chapéu aqui, esse ó, chapéu. Que ela falou. Nossa amiga de Ilhéus. Que falou ali. Que boa ideia esse casamento primaveril em pleno outono. Ele é bem parecido, acho que é o próprio. Olha, menina, a gente tem que... Eu vou ter que te contar isso. Esse é muito parecido mesmo, mas o próprio, só por você ter sido usado, foi leiloado. Mas não foi pela TV, não, porque alugava seu chapéu, Sim. né? Então, o chapéu, depois, a moça leiloou. Olha, que babado. Que babado fortíssimo. Mas esse é muito semelhante, claro, que ele foi reproduzido. Eu achei que era o próprio, eu achei. Porque muita gente queria este chapéu para um casamento primaveril, Sim. né? Pra ficar uma mulher mesmo Sim. de categoria. De vamos categoria. Chegar pra cá, porque a gente tem outros trabalhos pra gente relembrar. Sim. E eu queria que você desse uma olhadinha, então, aqui. No nosso telão, porque quinta-feira... Você gosta de postar coisas antigas, relembrar momentos? Claro, gosta? É bom, ainda mais quando você tem uma vida bonita, a gente lembra das coisas que a gente gosta. Que coisa Sim. boa. Então vamos lá olhar pra cá, vamos ver o que a gente separou pra você relembrar. A gente fez um mosaico com nove Deus, trabalhos. Então a gente bom. Começa com a Terezinha de Fera Ferida, 1993. Nossa. Com a Patrícia em A Próxima Vida, 95. Em 2000, a Paraguaçu em A Invenção do Brasil. A Esmeralda, em Porto dos Milagres. Em 2003, foi Luciana. A vez da Luciana de Mulheres Apaixonadas. A icônica Bebel, ali, né, de 2007, que a gente falou, Paris Tropical. Sim. Cama Rose. De Gato, Rose, 2009. Sim. Isabel, lado a lado. Amo esse personagem. E em 2016, a Maria Tereza. Maria Tereza. Em Velho Chico, foi sua última novela. Foi. Em 2012, ali, vocês ganharam o Emmy, né? Ganhamos, fomos premiados, uma novela tão importante, também, de uma certa maneira, assim, um outro olhar sobre a nossa história, uhum. né? Um olhar negros que sabem de si, que pensam o seu tempo, uhum. uma novela que teve muito impacto, eu lembro, Fátima, de professores da escola, falaram assim, olha, tô falando com os alunos para assistirem a sua novela, para a gente bom. Conversar sobre o que a gente pode refletir sobre esse momento hoje, uhum. lado a lado era assim. Teve um pouco João Ximenes Braga um papel e bem Cláudia Lage, maravilhosos. Agora, aqui a gente tem de tudo, né? Tem mulheres sensuais, sofridas, vilãs, mocinhas. Sim. O que você consegue tirar alguma coisa dos personagens? Porque, como você falou, eu sou atriz. Você acaba vivendo uma vida que não é sua, uma característica que não é sua. Mas alguma coisa dá pra absorver? Às vezes, se transformar? Com certeza. Não, porque assim, de alguma maneira, a gente se pensa naquele momento. Naquela situação. A gente vive, o corpo vive, né? Uhum. Ah, isso aqui é Terezinha Fronteira, eu muito menina. Então uhum. ali era muito parecido, na verdade. Eu tava muito colada uhum. a um momento também de minha menina. A minha menina tava colada ali. Àquela menina. E uma transformação toda conectada com ancestralidade. Aí vai pra próxima vítima, com meu pai. Contracenando gente, com meu pai. Isso deve ser algo assim, pra ele, eu sei que já comentou sobre pra isso nós, aqui. Pra e pra nós. Você também, né? Às vezes é mota. Mas é isso, a gente agrega muito da gente nos personagens, mas os personagens, eles também trazem, eles povoam a gente. É.